mundo enganador, só Jesus.
Esse vai ser o ritmo. Vamos lá. Duas polegar, né? Que só que o primeiro polegar você vai pegar as duas cordas graves aqui em cima. Aí o segundo polegar você já pega daqui para baixo, da corda lá para baixo. Tá, fica. Aí depois você puxa com o indicador e bate os três dedos para baixo. Puxa com o indicador, não é todas as cordas não, viu? É só até que a corda ré de novo, ó. Também, na hora de bater os três dedos, a mesma coisa. Então, fica assim. Fica repetindo isso. Isso daqui a pouco fica natural. As duas batidas do polegar aqui em cima é para dar o tom grave, né? Como se fosse batendo no, na bateria lá, o bumbo da bateria, né? Beleza, eu uso acordes. Ré maior, né? Que é 1, 2 e 3 aqui, que é o Ré maior. 1, 2, 3. Corda Ré para baixo. É o Ré. Depois tem um acorde de Mi menor, dedo 2, dedo 3 aqui, todas as cordas. Lá maior com sétima, que é aqui, ó, dedo 2 e dedo 3 aqui embaixo. Corda Lá. Acorde Sol maior, dedo 1, dedo 2 e dedo 3 aqui embaixo. Ou se você já está acostumado, ou se você quiser fazer também com o dedo 3 aqui nessa corda aqui e pegar o 4 aqui embaixo também, aí você pode fazer assim também, ó. Dedo 1, 2, 3 e 4, se quiser usar os 4 dedos. Todas as cordas. E depois você tem o Ré com sétima, né? Que é o dedo 1, dedo 2, dedo 3. Ré com sétima. Corda Ré. Depois você vai ter o Lá maior normal, que é dedo 1, dedo 2, dedo 3. Guarda lá. E depois o último acorde, que é o Mi maior, né? Que é 1, 2 e 3. Todas as cordas. O Mi maior aqui, ele não faz parte do campo harmônico de Ré. Todos os outros acordes fazem parte, só esse Mi maior aqui está fora. Ele é um acorde para preenchimento aqui, então ele é um acorde emprestado de outro campo harmônico. Na teoria ele é chamado de empréstimo modal.